matar, né? Se matou o peixe. Tady takhle ryby svítají normálně a jen si máme toto do. Vyrikil, kašián. Wagner říkal, že to má hlavu velkou jako auto. Kdybyste ví, jakým autem jezdil. Wagner toho už říkal. To bude to, to má hlavu jak Angličák tvýho malýho. Não sabe para mim, amiga. Fala pra ele, então. Fala pra ele, que tem nele. Não, não. Fala pra ele, que tem nele. Bro, aí tem um tiburu. Ele não é metade, né? É. Fala pra ele. Pois é, fala pra ele a metade. Fala pra ele, que tem nele. Romã, cadê o Romã? Tem que pagar menos a metade, eu pago a metade, o peixe.